Muito bem, senhoras e senhores, e sem perda de tempo, nós já vamos convidando o próximo atleta para comparecer ao cage, lembrando que esta é uma luta de MMA amador, categoria até 57 quilos, peso mosca. Convidamos o atleta do corner azul para comparecer ao cage, Arthur Moreira. Seu adversário do corner vermelho, convidamos o atleta para comparecer ao cage, Wellington Vieira. Primeiro round desta luta de MMA amador, categoria peso mosca, até 57 quilos. Eu quero vos apresentar, senhoras e senhores, o lutador do corner azul, o atleta de 19 anos de idade, 1,70 m, da Academia Leão de Judá, da cidade de Belo Horizonte. É a sua estreia no MMA, senhoras e senhores. Central, Mestre Piolho. Proteja,
O vencedor do combate por decisão unânime é... Conner Vermelho, Wellington! Entregar o certificado ao vencedor, um dos maiores apoiadores dos projetos sociais da Federação de MMA de Minas Gerais, patrocinador do MMA Combat Lodge, Dr. Luciano Soares Miranda.